Doutor Marcelo, eu recebi um calabouca, <laughs> calabouca é um pouquinho de dinheiro, né? Recebeu lá o um seguro lá, só um pouquinho, recebeu 300, 400 reais, e, e diz assim, é, doutor, eu recebi lá um calabouca, 300 e, ou 400, 500, 600 reais, mas eu acho que eu tenho mais, sim ou não, faz a pergunta. Pessoal, não é assim, né? Vamos lá, vamos falar agora sobre quem recebeu proporcional. Né? Outros não, outros falam assim: Doutor, eu tinha 1.300 para receber, eu recebi 500. Aí sim, aí você está assistindo as nossas lives. Agora, você que diz: Recebi um cala-boca lá, e será que eu tenho mais? Você ainda não está assistindo às as nossas lives como deveria. Por quê? Porque, pessoal, antes de você iniciar uma cobrança, é preciso saber quanto você tem para receber. Né? Não é possível eu sair cobrando algo que eu não sei quanto eu tenho para receber. Concordam comigo? Por exemplo, você vai cobrar alguém, você já tem que levar o valor, né? você tem que levar, você tem que saber quanto que tem. Ah, doutor, eu recebi 300, mas eu acho que eu tenho mais. Aí pergunta para mim, como que eu vou saber? Como que eu vou saber? O contrato está com você, seu. É impossível, né, pessoal? São perguntas é, que são desnecessárias, né, pessoal? Você que tem que saber. Eu fico até feliz que as pessoas estão recebendo, mas tá errado, né? Tá errado. Eu sempre falo. Não vai no banco sem contrato. Não vai no banco sem a resolução 365 impressa nos, que está nos grupos. Não vai no banco sem saber quanto você tem para receber. E as pessoas vão no banco até sem contrato. São aí desesperadas atrás de dinheiro. E aí acaba recebendo 200, 300. E aí deixa de receber 5 mil, deixa de receber 10 mil. O prejuízo é seu, não é meu. Né pessoal, vamos colocar os pés no chão. É um momento único na sua vida. Você vai desperdiçar ele. Conhecimento eu tô te dando. Mas doutor, então tá. Eu recebi. Como é que eu faço para receber o restante? Aí sim. Agora estamos falando a mesma língua, né? Vamos duas situações. A primeira, a pessoa fez certinho. Ela sabe que ela tem mil para receber. Isso é um exemplo. Ela sabe que tem mil e ela recebeu 500. Mas ela sabe que ela tem mais 500 para receber. Beleza. Você já voltou lá? Já conversou com o gerente? A segunda vez? Você já ligou novamente para a ouvidoria? Com caneta na mão? Quando eu falo caneta na mão, você lembra, né? Que tem que anotar protocolo, nome de quem te atendeu, dia e hora, né? Ah, doutor, não fiz ainda. Faça, faça. Tá bom. Doutor, eu recebi um cala-boca de 300. Será que eu tenho mais? Pergunta. Eu respondo: não sei, não faço a mínima ideia. né? Só Jesus Cristo que pode saber. E você, analisando o seu contrato: se você recebeu 300, 400, 500, é sinal que tem seguro. Ninguém te devolve dinheiro de graça. <laughs> a notícia boa é essa, né, pessoal. Essa é a notícia boa. A notícia ruim é que você vai ter que futucar o seu contrato, né, pessoal. Você tem que saber a certeza de quanto você tem para receber. Ora, como que você vai fazer uma denúncia no, na ouvidoria, por exemplo? Olha aqui, eu recebi aqui um calaboca. De 300 reais, mas tem mais. Sim, senhora, a senhora tem quanto para receber? Ah, não sei não, eu não sei, mas eu tenho. Difícil saber, né? É você que tem que levar o valor e não eles. Você para eles, pessoal, para a ouvidoria é mais um que tá ligando, né? Eles não querem saber de você. Essa que é a verdade. Você tem que levar as informações. Olha que bonito que fica, ó. Olá! Eu falo com a ouvidoria? Sim. Eu falo com quem? Ah, deixa eu anotar. Protocolo. Dia e hora. Beleza. Olha, meu nome é Marcelo Suave, eu tenho um empréstimo no Banco X, contrato número papapá, consta no meu contrato que eu tenho seguro esse seguro eu nunca fiz, desconheço. O meu advogado me orientou que isso é venda casada, artigo 39 do Código de Defesa do Consumidor. Eu desconheço até então, fiquei sabendo agora. E eu quero a devolução mediante o artigo 9, 9 né, da resolução 365 da SUSEP. Olha que bonito que ficou! Não ficou bonito? Olha só, eu sou fulano de tal, contrato número tal, beleza. Tenho 1.300 para receber, conforme está aqui. Só que só me devolveram 300. Eu então tenho X para receber de você, do banco, né? Olha que bonito que ficou. Não, meu nome é Maria, eu tô ligando que eu tenho um calabou, me deram um calabouco aí eu tenho para receber. E... Pera aí, minha filha, quem é você? Primeiro, quem é você? Eu tenho que saber quem é você. Então você tem que levar as informações. Concorda? Para você ligar para uma ouvidoria, você tem que ter. Anota aí, anota aí. Pega a sua caneta agora e anota. Você tem que ter e-mail. E-mail, você tem que ter caneta, você tem que anotar dia, hora, nome de quem te atendeu, protocolo. Hum? Falar que está gravando, você tem que ter o contrato na mão, você tem que ter o valor exato do contrato, você tem que falar o número do contrato, você tem que saber quanto você recebeu, só aí já tem 11 situações, né? Aí quando as pessoas falam que recebe e você não, é porque elas, falam, elas fizeram esse, essas 11 etapas e você não fez e comeu mosca. É por isso que você não recebe, né? Você não dá as informações. Muita gente acha que, liga e acha que é a última é, rosquinha, né? Assim que fala. Não, pessoal, são milhões de pessoas ligando o tempo inteiro e você é apenas mais um. É você que tem que levar seu nome... Ter o seu telefone, e-mail, você tem que falar tudo, quanto recebeu, quanto tempo para receber. Né? É você que tem que levar. E protocolo, né? Anotar certinho. Ninguém tem bola de cristal, pessoal. Você tem que falar. Né? É você. Ah, doutor, eu liguei, mas nem contrato eu tenho. Não vai receber. Não vai, não adianta. Né? Quem não tem contrato, poucas pessoas receberam e foram 100 reais, 200. Por quem faz o negócio direito recebe 5 mil, 17 mil, 20 mil, 40 mil? Porque sabe fazer, aprende comigo, né? Pessoal, eu acho que mais bem explicado que isso não existe, né? Assista de novo que eu tenho certeza que você vai ganhar dinheiro. Aqui embaixo tem meu Instagram, minha rede social, tem tudo que você precisar aqui embaixo. Facebook, Instagram, seja membro meu outro canal, tudo. E agora dê o um joinha, por favor, se inscreva. E aperte o sininho. Um abraço.